A tree never died before Adam. An animal wouldn't die before Adam. And there's only one thing that cannot die, and that's God. Because He's eternal. Uma árvore nunca tinha morrido antes de Adão. Um animal não morria antes de Adão. E há somente uma coisa que não pode morrer, que é Deus, porque Ele é eterno. And that's the only way we can ever keep from dying. We have to have eternal life in us to be sons and daughters of God. E essa é a única maneira de podermos um dia deixar de morrer. Temos de ter vida eterna em nós, ser filhos e filhas de Deus. But when we died, as I said in the message this morning, to sin, we sold out our birthrights and crossed this chasm. Mas quando morremos, como disse na mensagem esta manhã, por pecar, nós vendemos nossa primogenitura e cruzamos este abismo. Now, we're beyond the reach of God on this other side of the chasm. Now, of course, when Adam fell to death, he brought death upon all creation. Agora estamos fora do alcance de Deus deste outro lado do abismo. Agora, claro, quando Adão caiu na morte, ele trouxe morte sobre toda a criação. Now, he was given free moral agency. It was given to them just as we, so to make a choice. Now, Adam and Eve, in the beginning, there was a tree of right and wrong before them, and that same tree sets before each and every one of us. Agora foi-lhe dado livre-arbítrio. Foi-lhes dado exatamente como a nós, para assim fazer uma escolha. Agora, Adão e Eva, no princípio, havia uma árvore do certo e do errado diante deles, e essa mesma árvore encontra-se diante de cada um de nós. See, God isn't doing for Adam or for Eve. You say, well, it's their fault. No, not now it isn't. It's your fault. Veja, Deus não está fazendo para Adão ou para Eva. Você diz, bem, foi culpa deles. Não, agora não é. É sua culpa. You can't place it on Adam now. You got to place it on yourself. Because right and wrong is set before you. We're on the same basis as Adam and Eve. Você não pode colocá-la em Adão agora. Você tem de colocá-la em si mesmo, porque o certo e o errado se encontram diante de você. Estamos na mesma base que Adão e Eva. But, you see, when we are redeemed, we no more want our own choice, but we want His choice. See? See? Mas, veja, quando somos redimidos, nós não queremos mais a nossa própria escolha, mas queremos a escolha dele. Está vendo? Está vendo? Now, Adam and Eve wanted their own choice. They wanted to find out what it was to have wisdom. So, they probed into it. And it caused death. Agora, Adão e Eva queriam sua própria escolha. Eles queriam descobrir o que era ter sabedoria, de modo que buscaram desvendá-la, e isto causou morte. Now, when a man's been redeemed, he don't care anymore for scholarship. He don't care for any more the things of the world, the wisdom of the world. He don't want no choice at all. Christ has been his choice, and that's all of it. He's redeemed. Agora, quando um homem foi redimido, ele não se importa mais com escolaridade, ele não se importa mais com as coisas do mundo, a sabedoria do mundo. Ele não quer absolutamente nenhuma outra escolha. Cristo foi sua escolha, e é só isso. Ele está redimido. He just no more wants to lead himself. He don't want nobody to talk him into where to go and what to do. He just waits and finds out the choice of his maker. See? Then he goes in the name of his maker when the maker tells him to go. Ele simplesmente não quer mais conduzir-se a si mesmo. Ele não quer que ninguém lhe diga aonde ir e o que fazer. Ele simplesmente espera e constata a escolha do seu Criador, está vendo? Então ele vai em nome do seu Criador quando o Criador lhe diz para ir, está vendo? But man seeking wisdom wants to find, well, this parish is pretty good, but they pay me more over yonder, so I'll go over there, see? The wisdom. Mas o homem que busca sabedoria quer encontrar, bem, esta paróquia é muito boa, mas eles me pagam mais lá,
de modo que vou para lá. Está vendo? Veja, sabedoria. Now, when Adam sinned by heeding his wife's reasoning instead of holding to God's word, that's what made Adam sin. His wife reasoned with Satan and then produced a product to Adam, and Adam turned loose the word and sold out. Agora, quando Adão pecou ao dar ouvidos ao arrazoamento de sua esposa, ao invés de se firmar na palavra de Deus, foi isso o que fez Adão pecar. Sua esposa arrazoou com Satanás e então apresentou o produto a Adão. E Adão largou a palavra e se vendeu. He lost also his inheritance when he lost his fellowship and right to life. Remember, the day you eat thereof, that day you die. And when he lost his life, he also lost his inheritance in life because he had completely supreme control of the earth. He was a God of the earth. Ele perdeu também sua herança quando perdeu seu companheirismo e direito à vida. Lembre-se, no dia em que dela comeres, nesse dia morrerás. E quando ele perdeu sua vida, ele também perdeu sua herança na vida, porque ele tinha completo e supremo controle da terra. Ele era um Deus da terra. God's the God of the universe, everywhere. But his son had this earth under his own control. Deus é o Deus do universo em todos os lugares, mas seu filho tinha esta terra sob seu próprio controle. He could speak, he could name, he could say, he could stop nature, he could do anything he wanted to. See? But when he did that, he lost his inheritance. Ele podia falar, ele podia dar nome, ele podia dizer, ele podia parar a natureza, ele podia fazer tudo o que queria. Está vendo? Mas quando fez isso, ele perdeu sua herança. Now, Adam could say, let this mountain here be moved over there, and it would do it. Adam could say, let this tree here be plucked up and planted over here, it would do it. See? For he had complete supreme control as a minor God under God our Father, because he was a son of God. Agora, Adão podia dizer que esta montanha aqui se mude para lá, e assim o faria. Adão podia dizer que essa árvore aqui se desarraigue e se plante aqui. Ela o faria, está vendo? Porque ele tinha completo e supremo controle como um Deus menor em sujeição a Deus nosso Pai, porque era um filho de Deus. Now, couldn't we stop here just a minute and get our real sermon? See? Oh, then if the blood has cleansed it back, what about now? See? Look what that Son of God, the second Adam, did. See? And it said, the works that I do shall you also. Ora, como poderíamos parar aqui só um minuto e tirar um verdadeiro sermão? Está vendo? Oh, então, se o sangue limpou isto de volta, que me diz agora? Está vendo? Veja o que aquele filho de Deus, o segundo Adão, fez. Está vendo? E disse, também fareis as obras que eu faço. See, Adam lost his inheritance, the earth. Now, it passed from his hand to the one he sold out to, Satan. He sold his faith in God to Satan's reasonings. Está vendo? Adão perdeu sua herança, a terra. Agora, ela passou da sua mão para aquele a quem ele a vendeu, Satanás. Ele vendeu sua fé em Deus pelos arrazoamentos de Satanás. Therefore, his eternal life, his right to the tree of life, his right to the earth belonged to him, and he forfeited every bit to the hands of Satan. He passed it from his hand to Satan. Portanto, sua vida eterna, seu direito à árvore da vida, seu direito à terra pertenciam a ele. E ele perdeu o direito a isso por completo para as mãos de Satanás. Ele passou isto da sua mão para Satanás. Therefore, now it returned and has been polluted, and the seed of Adam has destroyed the inheritance that
Adam should have had. That's the earth. That's right. See, the seed of Adam. Portanto, agora ela retornou e foi poluída. E a semente de Adão destruiu a herança que Adão deveria ter tido, que é a terra. Isso mesmo, veja, a semente de Adão. I stopped the other day at down Tucson, where I live. And I was talking to someone up on top of the mountain looking down. Eu parei o outro dia lá em Tucson, onde moro, e estava conversando com alguém lá no topo da montanha, olhando para baixo. I said, what do you think that 300 years ago, the old Pappy Goat come down through there on his Travis with his squaw and children sitting on the back, rode out there somewhere and lived peacefully. Eu disse, o que você acha? Que 300 anos atrás os antigos pápagos passavam ali com suas armações de vara arrastadas por um cavalo, com sua mulher e filhos sentados na parte de trás, cavalgavam lá para algum lugar e viviam pacificamente. There was no adultery, no whiskey, no gambling, no nothing among them. They lived clean. And the coyote come down the wash each night through Tucson here, howling, and the mesquite and cactus bloomed around on the banks, and Jehovah looked up on it and must have smiled. Não havia adultério, uísque, jogo, nem nada entre eles. Eles viviam de modo limpo, e o coiote descia pelo leito dos riachos secos cada noite através de Tucson, aqui, uivando, e a algarobeira e o cacto floresciam por toda parte nas margens. E Jeová olhou para isto e deve ter sorrido. But the white man come that way. And what has he done? He's dug up the cactus. He has polluted the country with beer cans and whiskey bottles. Mas o homem branco foi nessa direção e o que ele fez? Arrancou os cactos, poluiu a região com latas de cerveja e garrafas de uísque. He's ruined the morals of the nation. The only way he could whip the Indian was kill out his food, the buffalo. Ele arruinou a moral da nação. A única maneira que ele podia vencer os índios era matando seu alimento, o búfalo. When I was reading at Tombstone the other day in the museum and saw the pictures of Geronimo, and many of you might think that Geronimo was a renegade. To me, he was a genuine American. Quando estive lendo em Tombstone, o outro dia, no museu, e vi os retratos de Jerônimo, e muitos de vocês talvez pensem que Jerônimo foi um renegado. Para mim, ele foi um genuíno americano. He was only fighting for that which was right, that God had given him a land and a nation and a place to live. I don't blame him. Ele somente estava lutando por aquilo que era certo, que Deus lhe havia dado, uma terra e uma nação e um lugar para se viver. Eu não o culpo. And when those white soldiers come in there and by force were taking over the land and killing them out like a bunch of flies. E quando aqueles soldados brancos entraram lá e pela força tomaram a terra e matando-os como a um bando de moscas. And there was the original picture of Geronimo's medical headquarters or his hospital. It was 2 or 3 blankets over a piece of mesquite. E lá estava o quadro original do Centro Médico de Jerônimo, ou seu hospital. Eram 2 ou 3 cobertores sobre um pedaço de algarobeira. Them wounded, real, genuine Americans, Indians fighting for their God-given rights. And there Geronimo with a baby of his own on the hips, standing there looking upon his own warriors bleeding, dying, with no penicillin or nothing, no way to help them. Genuine, God-given Americans. Then call him a renegade, I'd call him a gentleman. E aqueles índios verdadeiros e genuínos americanos feridos, lutando por seus direitos dados por Deus, e lá, Jerônimo com seu próprio bebê sobre os quadris, lá de pé, vendo seus próprios guerreiros sangrando, morrendo,
sem penicilina nem nada, sem maneira de ajudá-los, genuínos americanos dados por Deus. Então chamá-lo de renegado? Eu o chamo de cavalheiro.